Josué Live. Live. A maior referência em diversão. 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 Tamatá. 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 Olha o peixão da Amazônia. Agora com seu novo show audiovisual. Visual. Isso tudo foi feito só pra você. Preparando pra gente começar a gravar ao vivo. Mas antes, eu queria dizer pra toda a galera do Itaperuna Esporte Clube que a empresa NB Pescados trouxe uma surpresa muito boa para vocês. Uma surpresa que realmente eu sei que vocês vão adorar. A melhor empresa de pescados do Brasil! E já pode colocar no telão do Peixão NB Pescados! Mas eu vou falar só daqui a pouquinho o que é. Vou falar só na hora do show do Peixão. Por enquanto é surpresa. Uma surpresa da NB Pescado. Pode colocar no telão também a loja Havaí Surfstyle. É a loja que veste o Iago Mix. Estúdio Gambiarra, o nosso design oficial. Alô, Ted! E o amigo do povo, o nosso patriarca, Negão da Pescada Amarela! Negão da Pescada Amarela! E mais uma vez ele já tá no aquário do Peixão! Bora começar, meu Tamatá! Tamatá Live! Bora, Iago! O mar tá lá embaixo, vai estar aqui em cima, ela tá achando que vai estar brincando. Quem tá solteiro, deixa a mãozinha em cima que eu quero ver. Bora botar pressão no aquário. Vai dar ou vai descer, vai dar ou vai descer, vai dar ou vai descer, vai dar ou vai descer. Joga a mãozinha em cima que eu quero ver. Vai dar ou vai descer, vai dar ou vai descer. Joga a mãozinha em cima que eu quero ver. Vai dar ou vai descer, vai dar ou vai descer. Ei, amor, o aquário já tá do jeito que a gente gosta. Vai dar ou vai descer, vai dar ou vai descer. Autorizado! Tu vai poder no céu, filha, é dentro do céu. Consequentemente vai rolar um pente certo, tudo indica. Essa noite vai ser foda. Minhas da tela, mais pra frente, pique, filho da corrida. Para minha ficha, ficha, tá aqui do meu lado direito. Chama ela pra fugir. Muito obrigado também, meus desguiados, 360. Tá todo mundo enlouquecendo. Chico Pintor. Chama ela pra fugir. Chama, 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 chama. O Peixão da Amazônia. Bora que o Peixão tá aqui no Taperina. Olha meu grande parceiro Robson, rei do filé. Alô, Pretinho Pescado. Você sabe, eu vou analisar. Negão da Pescada Amarela, dona Karina. Tá toda a galera aí comigo. Pode olhar, pode sentar. Pode sentar. Pode sentar.
muito excitada. Pode dançar pelada. Se tiver muito excitada, pode dançar pelada. E a galera do Trombetas, já por aí enlouquecendo geral. Eu quero ver você descendo. Agora, eu quero ver você descendo. Juninho do Matheus Miguel chegou. Inovada, no cadore eu vou mandar. Quando sou diferenciado que vai te fazer dançar. JS no comando, vai mandar pra todas elas. Ritmo contagiante, vai entrar na mente dela. Ritmo contagiante, vai entrar na mente dela. Manda pra safadinha. Evoluir, ritmo agressivo, você se vai dar fluir. Eu mando levar o que você nunca ouviu. Eu sou o Rio. E o pai do Juninho Consagrado tá aqui comigo. Pra mexer. Você é meu parceirão, tamo junto, Maninho. Pode começar desse. Vai lá, Leozinho dos Desviados. Tamo junto, Leozinho. E aí, Wellison? Gente milionária no corpo de um favelado. Tu gosta do nosso estilo e da visão que eu tenho. Diz! Me pego de jeito, mas não fica apaixonado. Eu sou romântico. Olha o peixão da Amazônia! Os abraguinhos criticados do Trem João, Nazarinho, do Jambini, Moisés Batista e toda a comitiva do Trombetas. Olha o DJ Mirandir na mente. Fala, DJ, tudo certo, tranquilo. Bem-vindo, Alanzinho Malfoy. Diego de São Isabel, bora, Diego. Feijão! Olha o Paulinho, o Mega Rei, Renatinho, Afonso, Ponte da Humildade tá aqui também. Obrigado, gente! Quem tu vai, Chico? Fala pra mim! Vai fuder no céu, piranha, dentro do helicóptero. Vai fuder no céu, piranha, dentro do helicóptero. Vai fuder no céu, piranha, dentro do helicóptero. Chama na porta, abraço o meu primão Eric. O Mateuzinho, o Pedro Henrique. Tu vai dar pau? Fala aí, gol! Fecha a zona, Tati, o Naldo, o Malzinha. Vai dar ou vai descer? Tia Daiane, Eugênio. Alô, Madson. Alô, Robson. Vai dar ou vai descer? Vai dar ou vai descer? Eu vou deixar. Mata. Aproveita, é o melhor momento da sua vida. Lailson incomparável. Eu te jogo a piscina. Vai, beijão! O mar tá lá embaixo, nós tá aqui em cima, ela tá achando que nós tá brincando. Oi. Não tô brincando. Se ficar de palhaçada, eu taco no oceano. Não tô brincando. Olha o pescador, Ivan! Ele já tá no aquário! Para a Letícia! O Zeca do Corre, Alessandro dos Lisos! Todo mundo! Eu era feio e ninguém me queria. Só me dava se eu desse mestiça. Eu sou da boca agora. Eu tenho uma moto e as novinhas me adoram. Eu tenho uma moto e as novinhas me adoram. As novinhas aqui do rock, elas me adoram. As novinhas aqui do rock, elas me adoram. Vem embora, que hoje eu tô que pô. Hoje eu vou sentar com força, vou sentar com força. Hoje eu vou sentar com força, mas... Vai dar batalha! Irmãos Metralha! Eu sou da boca agora. Prepara tudo que semana que vem é lá no coração de Jesus. Eu e as novinhas me adoro, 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 e as novinhas. Elas adoram esse aquário, meu irmão. Eu tô gostando de uma prostituta. Já por aqui, equipe Saldo Negativo desde ontem. Obrigado mesmo, galera. Meu parceiro Thiago, salve o Beto, o Adão, o Zico e o Barato. Júnior Santorini. Pescada amarela! Eu viajo nela, eu
outro, a dona Karina. E hoje na companhia do Pretinho Pescados, o Robson, o rei do filé. E o Bola, rapaz, o Bola tá por aí também. DJ Hylison, uma referência em mixagens. 3, 2, 1, vai! Eu vi o mano sentado lá na esquina, na humildade parei pra desenrolar. Tava pegando maconha e cocaína bolada. Naquele clima, botei com fuzil AK. Falou pra mim que tava na vida bandida. Vida do crime, ele é o 57. Olha o Melu da casa, o verde. Eu batei na batida. As trombetas, para Melu. Soltava pipa, jogava bola de put. Esculachava na pele. O Márcio Bilbil, o Leandro Beto. O Alessandro dos Malfalados. Meu mano, sabe bem, onde vai dar esse caminho? Chorando muito, me lembrou da sua infância. Família Borussia já chegou no aquário! Isaac! Do Barro Barreto! E o Tigre! Começa a aquecer. É o Tabata. Bora endoidar o bagulho. Agora o bagulho vai doidar. Pastor da Casa Verde em Natal, com o paredão rebentão. Pode crer. Felipe, o Alisson, o Lourinho, o Leozinho da família Desguiados. 360. Alô, Alessandro dos Malfalados, compare a seguir do comando com o teu doceiro. Bagulho doido, bagulho doido. Vem, Robson. Louco, bagulho louco, bagulho louco, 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 bagulho louco. Fala, Chico Pidô! Olha, o DJ tá no comando, o grave tá batendo, o copo tá na mão e as novinhas tá descendo. Gente, divulgação de festa. Bom, gentileza, notadinho e bonitinho, tá bom? Vai, no meio. Ouvido do bar. Que deixa fudeu, animal. Toma, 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 toma. Vai, meu Tabata. Quando tu andava de bike, elas não queriam, não. Agora que tu tem uma pop, elas. Tiaguinho demorou. Sim, empino rabetão, empino rabetão, empino rabetão. Fala, Tiaguinho. Rabetão, empino rabetão, empino rabetão, empino rabetão. Sabe quem tá aqui do meu lado direito? Rabetão. Sabe quem tá aqui do meu lado direito? Equipe ficha, ficha do quilômetro 28. Eles já chegaram. Rabetão, rabetão. Show pichão pra bora, Reginaldo. Wendel Marlos, Zezinho, Juan. Galera do Tamatá, obrigado, Renato, do Bonde da Humildade. E a equipe máfia no apoio, é nóis sempre. É tchau pra quem namora, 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 na, bora, bora. É DJ Melwin, é sempre um DJ, bora. Canhões, artilharia, preparem-se para atirar tudo que tiver. Tamatá Live, traduzindo suas emoções em vibrações sonoras. Bora com o
fechou na Amazônia, chegou na Vila da Marinha. Cheio de pólvora, ferve meu sangue. Falou, bebê! O Alezine do Trumbê! Bora, Ivanildo! Bora dar lhe dentada! Puta mata, dá-lhe a dentada, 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 puta mata, dá-lhe a dentada, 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 dentada. O Aquário já tá daquele jeito, Reginaldo! Tá meio grau, tá meio grau, tá meio grau. E os pescadores e as pescadoras invadindo! Tá meio grau. Robson, tamo junto. Tá show bichão, Frank. Ele vai domingo que deixa a mulher em casa e vai pra festa. Toma, tá live. Toma, tá live. Para o Thiago, demorou. Já como sempre, com essa torre de pacote desmontadíssima. Só tô achando eles muito longe do aquário, viu, meu irmão? Chega junto! Tamo junto no aquário, tamo junto, tamo junto. Vamos mandar essa aqui, ó. Irmãos metralhas, toda a galera do coração de Jesus. Próximo sábado e domingo estaremos lá dentro da casa de vocês. Peixinho do Trombeta, o Rei do Espeto lá da Ceasa, junto com o Rodrigo da Ficha Ficha. Fala, Rodrigo. Tá live. Zaba tá live. O Padeira do Duda. Zeca do Corre dos Lisos da Pontaria. Começa de noite e só termina de dia. E o guerreiro que tá tocando. Rodrigão, Gato Louco. Junto com a Show Bichão pra... Vou falar do Betinho dos Malfalados. Alô, GG! O Peixão da Amazônia! Mais pólvora! Tá, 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 tá,
Thiago Mix. Olha novamente nós aí crescendo. Quem não acreditou agora então. Olha o chocolate. O balde. O barril, o ratinho, o Léo, o Cílio. O carro, o meu saco de. Cara dos lobos do grau. Hoje eu vou pra festa. Separa o camarote que é meu. O quê? Paulo Calado, Paulo Henrique, Ricardo Mix poderosa. Bora, negão da pescada amarela, bora tomar uma. Negão da pescada amarela. Dona Karina. Pretinho pescado, Zé, a primeira dama. Meu parceiro Bola também. E o rei, e o rei, e o rei do filé. É do Tamatá. O Ivan Santos de São Isabel do Pará. Eu não quero separação. Tá por aqui comigo. Não quero mais ser amante. Em outubro de 2020, a volta do Tamatá. Me ponha no meu lugar. E a inauguração da nova sede do Itaperuna. Do seu coração. Rapaz, aguarde o show do Peixão. Que eu tenho uma notícia mais do que maravilhosa. Vai o Mário do Miguinho do Trombeiro. Vai, Peixão. Peixão, toca pra mim. Toca pra mim. Já chegou com tudo, meu irmão. Alô, DJ Jefferson Friday! Pode Marituba, tamo junto, maninho! Segundo sábado de fevereiro, o aniversário do novo Neu em Santa Maria da Estância. E quem toca, é o som das multidões! Tá matando! É o O sábio Thiago Beto, saldo negativo. Peixão da Amazônia. Uma nova era começou. Uma nova era começou. E hoje trazemos até você. Algo novo, moderno. E tudo isso em uma forma luxuosa. Aqui está o luxuoso Tamatá Live.